sou uma fruta cocóia. Eu sou a mosca. Em 1977, uma voz charmosa, sexy e cheia de swing tomou conta das rádios de todo o país, com o sucesso A Noite Vai Chegar. A dona dessa voz acabou recebendo o título de Rainha da Discoteca Brasileira. Porém, o som do vinil vai mostrar que ela era muito mais do que isso. Com vocês, a incrível Lady Zu e a história do seu primeiro LP, A Noite Vai Chegar. Achei que ela tinha uma voz única, uma voz realmente privilegiada. Poucos artistas, eu acho que no mundo tem vozes tão privilegiadas quanto essa menina. A noite vai chegar, meu pensamento está tão longe. Eu sei que vou sonhar momentos de um mundo distante. Hey, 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 yeah, yeah. Eu sempre tive muito essa coisa da arte comigo, né? Então na escola nós tínhamos aula de música, né? Era uma escola experimental, mas ela nos dava essa oportunidade de fazermos artes musicais e tal. E tinha um programa chamado Dois é Nosso, que quem produzia, dirigia era o Geraldo Rodrigues e o Enio Gonçalves. Nesse programa tinha um professor chamado José Biancardi. E eu fui cantar a primeira vez uma música do Jair Rodrigues, que o Jair Rodrigues cantava, né? Que é A Triste Madrugada. Triste madrugada foi aquela que eu perdi meu violão. Não fiz serenata pra ela e nem cantei uma linda canção. E eu ganhei essa bolsa de canto do professor José Biancardi, que era um grande professor na época, agora já falecido. Aí comecei a fazer música e me interessar um pouco mais, né, pelo canto, né? Nem eu sabia que eu gostaria tanto de cantar, eu achei que eu só gostasse de dançar. Aí eu participava de programas com o Raul Gil, com o Bolinha, o Durval de Souza dirigiu muitos programas que eu fiz. Num desses festivais que eu participei, que eu ganhei, eu e meu irmão ganhamos como melhor intérprete, melhor composição, que era uma música, o Viaduto do Chá, né? E num desses festivais foi o Osmar Navarro, que é um grande compositor. Na época ele estava assim, super embalado, né? Aí falei, vou atrás do Osmar Navarro. Aí achei o endereço da RCA e fui lá. Aí falei, Osmar, você lembra de mim e tal? Eu queria uma oportunidade para gravar. Aí ele falou, olha, você canta realmente muito bem, mas eu vou te mandar para uma outra pessoa. E foi quando ele me mandou para o Sebastião Ferreira da Silva, que na época tinha esse programa que era muito forte, que fazia a parada de sucesso da Rádio Nacional de São Paulo. Fiquei 1 ano e pouco com o Sebastião, esperando e procurando cantar, e trabalhei em circos com músicas com ele Correia. Aí ele me apresentou para o Marcos Mainar. Bom, eu conheci a Lady Zu em 1976. Eu estava começando a me tornar produtor de discos pela Fonogram. E o Sebastião Ferreira, um dia falando comigo, ele disse, olha, você precisa conhecer uma menina que canta muito, eu acho que ela canta muito, ela vai levar aí para você uma demo. Os botões da blusa que você usava. E cantei algumas coisas, coloquei naquela fita para o Sebastião. E ele levou para o Mainar.
Aí o Maynard ouviu, aí quis me conhecer. Aí que eu conheço a Zuleide. Eu não conhecia ainda a Lady Zu, eu conheci a Zuleide. Então, conhecendo a Zuleide, escutei o tape e achei espetacular. E levei essa demo para o meu diretor artístico na época, meu chefe, o Roberto Menescal. Ele escutou, gostou, falou, vai em frente, vai em frente. Pensa alguma coisa e vai em frente. Eu falei, olha, eu estive pensando em fazer alguma demo mais pro lado da disco, porque uma balada você já tem aqui, ó, tá, essa demo já tem uma balada e as pessoas acham que isso é comum. E como eu estava na época dos Bee Gees, os Bee Gees estavam estourando, o nosso querido amigo John Travolta estava estourado com balas de sábado à noite. Então eu resolvi falar com um amigo meu, que é um grande compositor, o Paulinho Camargo, que ele fizesse uma música uma música dance, uma música disco, né? Então ele fez essa música que se chama A Noite Vai Chegar. Eu escutei e fiquei louco, falei, cara, isso é sucesso. Mas músico para gravar, naquele momento eu também achava que tinha que ser algo diferente. Se eu fosse trazer os músicos convencionais, que são músicos de estúdio, que são caras fantásticos, né? Mas que, na verdade, eu estava querendo alguma coisa que saísse um pouco do normal. E eu peguei a minha banda de rock, eu tocava numa banda chamada Lee Jackson naquela época, e peguei a minha banda de rock e levei os músicos da banda para o estúdio. Era o melhor estúdio que tinha, né, na época em São Paulo, um dos melhores, né, que tinha em São Paulo. Hoje não tem mais. Aquelas máquinas, né, da Umatic, que tinha aquelas fitas enormes, não tem mais. E começamos a brincar no estúdio. E o Sérgio Lopes, o baixista, que hoje inclusive é vice-presidente da EMI em Miami, ele começou a brincar com o baixo e fez tum, tudum, tudum, dum, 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 tudum, dum, dum, tudum, dum, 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 tudum, dum, dum, tudum, dum, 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 dum. Falei, opa, Serginho, para. É isso aí, cara. É isso aí, você gravou isso aí? Não, eu só estava brincando. Não, eu quero isso. Eu quero exatamente isso que você está fazendo.